Sob o abraço quente do sol da tarde, um narrador relaxa em uma varanda, com vista para a deslumbrante roça. Ele gesticula calorosamente, convidando o público para o seu mundo de histórias. O ar está parado, cheio da promessa de histórias não contadas. Acomodem-se e respirem fundo, ele diz. Sua voz um prelúdio suave para o drama que está prestes a acontecer. As histórias estão prestes a começar, diz o narrador, preparando o palco para as histórias que virão. Lindolfo, um homem castigado pela fé e pelo sol, entra suavemente na vibrante mata, com seu cão leal a seus calcanhares. A luz do sol filtra-se através da copa das árvores, iluminando o rosto sincero de Lindolfo, enquanto ele examina a vegetação em busca de sinais de vida. A floresta respira ao seu redor. Uma sinfonia de folhas farfalhantes e cantos de pássaros distantes acompanhando sua busca solitária. Seus olhos, refletindo uma vida de simplicidade, buscam com uma esperança gentil, aprofundando sua ligação com a natureza tranquila. Lindolfo dispara, o tiro ecoando pela quietude, e uma grande capivara cai. O suor brilha enquanto Lindolfo se esforça, arrastando sua pesada presa pelo chão áspero. Uma mulher emerge das árvores, sua presença um contraste marcante com o cenário selvagem. Sua beleza é surpreendente contra o cenário da floresta selvagem, uma visão na natureza. Ela se aproxima de Lindolfo, seus olhos refletindo uma mistura de curiosidade e preocupação. Um pedido silencioso paira no ar enquanto ela pede ajuda, sua voz suave contra os sons da floresta. Em mata, uma mulher se revela como o diabo, com o rosto contorcido de raiva. Lindolfo, preparado para este momento, ergue um crucifixo no alto, seus olhos ardendo em fé. Sua voz ressoa com convicção justa, um grito desafiador contra a escuridão crescente. O demônio recua do símbolo sagrado, sua forma oscilando e instável. Com um grito final e agonizante, ela se dissolve em uma nuvem de fumaça acre, vencida. Lindolfo, cansado, mas triunfante, caminha pela grama alta da mata. Ele puxa a grande capivara, um símbolo de sua luta, para frente. O suor brilha em sua testa, testemunho de seu esforço físico. Seus olhos refletem um profundo alívio. A batalha contra a tentação vencida. A capivara, um fardo pesado, é uma lembrança de sua perseverança. Lindolfo arrasta seu prêmio para casa, sua silhueta contra o sol poente. Sob o sol brilhante, um pai e filho preparam seus equipamentos de caça na Sexta-feira Santa. A mãe observa com profunda preocupação, com o rosto marcado pela preocupação. Ela tenta dissuadi-los, com a voz carregada de um aviso urgente. O pai afasta os medos dela com uma gargalhada, zombando da superstição. Sua risada ecoa, desafiadora, contra os avisos sinistros. O filho observa, preso entre as opiniões opostas dos pais. Na mata densa, um pai e um filho se aventuram nas profundezas verdes, com a luz do sol salpicando através do dossel. Eles se separaram, cada um desaparecendo nas árvores, suas figuras engolidas pelas matas silenciosas e atentas. O filho avista um jacu, sua plumagem vibrante um raio de cor contra os verdes e marrons apagados. Um tiro ecoa, quebrando a calma da tarde, o eco reverberando nas árvores antigas. Ele corre para onde o jacu caiu, a antecipação transformando-se em pavor ao ver uma figura no chão. Seu pai jaz imóvel, mortalmente ferido, o chão da floresta manchado de carmesim, o jacu esquecido, a luz, trêmula, das lâmpadas dança pela roça, projetando sombras longas e distorcidas, enquanto os vizinhos correm para a floresta escura. Cada passo ecoa, com uma urgência desesperada, uma corrida contra um horror invisível e ameaçador, mas seus esforços são fúteis. Uma figura desaba, silhuetada contra a escuridão crescente. A vida se extingue. O último suspiro do pai paira no ar da noite, um testemunho silencioso de uma tragédia além da compreensão.
Um filho permanece paralisado em meio ao caos, seus olhos refletindo a luz da lâmpada, agora obscurecida pelo peso da culpa. O mistério não resolvido se instala como um sudário, ligando o filho à roça e aos ecos daquela noite fatídica. Sob o vasto céu do Araguaia, 3 amigos chegam, com os olhos fixos na promessa cintilante de diamantes. O rugido da cachoeira enche o ar, enquanto eles se preparam para minerar, sua expectativa palpável contra o cenário da natureza bruta. Um velho emerge, sua figura cansada um contraste marcante com seu entusiasmo juvenil. Derrotado, o velho sai, insinuando as duras realidades escondidas sob a beleza da cachoeira. Imperturbáveis, os amigos trocam olhares determinados, prontos para enfrentar os desafios que estão por vir em sua busca por fortuna. Sob o vasto céu do Araguaia, 2 amigos se ajoelham, suas mãos peneirando metodicamente o cascalho grosso, deixado pelo velho. Esperança e expectativa gravam-se em seus rostos enquanto procuram um brilho de fortuna no leito do rio. De repente, um amigo faz uma pausa, seus olhos se arregalando em descrença. Um brilho de luz intensa atrai seu olhar. Ele ergue um diamante enorme e valioso, suas facetas brilhando, um testemunho de sua persistência e riqueza recém-descoberta. Sob o sol do Araguaia, vidas se transformam da noite para o dia com a descoberta de um diamante. Os sonhos de um compadre se materializam em uma fazenda extensa, um testemunho da riqueza recém-descoberta. Outro embarca numa jornada no estrangeiro, procurando aventura em terras distantes, impulsionado pela fortuna. A tragédia acontece quando a noite cai, lançando uma sombra sobre o destino de um compadre. Sob um céu sombrio, um caboclo solitário se aventura, sua figura silhuetada contra os vastos campos abertos do pasto. Trovões distantes ecoam, avisando sobre a tempestade que se aproxima. O vento aumenta, farfalhando pela grama alta. Ele examina o horizonte, seus olhos procurando o rebanho disperso. Uma crescente sensação de urgência em sua postura. Um raio corta o céu, iluminando a paisagem em um clarão de luz branca intensa, com um trovão ecoando. A tempestade desce, envolvendo o caboclo e o gado em uma sinfonia de vento, chuva e poder bruto e indomável, sob um céu implacável. O caboclo busca desesperadamente refúgio, encontrando um abrigo precário sob uma telha de zinco. O coxo de sal oferece um escudo frágil contra a tempestade iminente, uma pausa momentânea na luta pela sobrevivência. Um clarão ofuscante ilumina a paisagem, o ar crepitando com energia bruta e indomável. A terra treme quando um raio atinge com força devastadora, obliterando o santuário do caboclo. Detritos espalham-se, marcando o local onde antes havia abrigo. Agora, uma lembrança nítida do poder brutal da natureza. Sob o manto da noite, um caboclo jaz caído, engolido pela terra lamacenta. Sua esposa, pequena, mas resiliente, o encontra no meio da escuridão. Com força hercúlea, ela começa a arrastar desesperadamente. 700 metros ela trabalha, um testemunho de amor inabalável. O quarto do hospital é estéril, um contraste marcante com a vida vibrante que o caboclo antes conhecia. Ele está na cama, uma sombra do seu antigo eu, para sempre marcado pela ira do raio. Seus olhos, antes cheios de fogo, agora exibem um olhar distante e assombrado, refletindo uma realidade alterada. As máquinas apitam suavemente, um lembrete constante de seu estado frágil e dependência da tecnologia. Lá fora, o sol brilha, mas dentro do quarto, paira um crepúsculo permanente, um testemunho do poder da natureza. A cena serve como uma alegoria assustadora, o preço da rebelião contra as forças indomáveis da natureza. Sob o manto da noite, um cavaleiro solitário viaja para casa por uma estrada rural desolada. O ritmo cadenciado dos cascos ecoa,
Um contraste marcante com o silêncio dos campos circundantes. De repente, uma figura emerge das sombras, armada e ameaçadora, quebrando a tranquilidade. O cavaleiro recua, assustado pela emboscada inesperada, com o coração a bater no peito. Numa estrada rural deserta, o cavaleiro entrega o cavalo, com o rosto indecifrável, um brilho secreto nos olhos. Por baixo da pretensão, uma faca escondida brilha, uma promessa silenciosa de traição. Quando o ladrão, desavisado, se aproxima, o cavaleiro ataca com força súbita e brutal. O ladrão, pego desprevenido, luta contra o ataque implacável do cavaleiro. Amarrado e indefeso, o ladrão jaz derrotado, vítima da astuta emboscada do cavaleiro, em uma estrada rural desolada. O ladrão confessa o assassinato da filha do fazendeiro, suas palavras pairando pesadas no ar. O rosto do cavaleiro se contorce em fúria, seus olhos queimando com justa raiva diante da confissão do ladrão. Movido pela raiva, o cavaleiro arrasta o ladrão pelo caminho empoeirado. A fazenda se perfilando na distância. Cada passo ecoa com a iminente desgraça enquanto se aproximam da fazenda, onde a tristeza e a vingança aguardam. Sob o manto da noite na fazenda, a justiça rural prevalece, uma recompensa severa pela lealdade. O fazendeiro aponta para uma extensão de terra. O rosto do cavaleiro reflete gratidão silenciosa sob o vasto céu estrelado. Um novo começo, gravado contra o horizonte escuro da fazenda. Sob o sol forte, um grupo de jovens primos se aventura na natureza, suas risadas ecoando pelas árvores. Um silêncio repentino cai quando eles tropeçam em uma cobra jararaca, suas escamas brilhando ameaçadoramente sob a luz do sol. Alimentados pela curiosidade infantil, eles prendem a criatura venenosa dentro de uma garrafa de plástico transparente, confinada e sufocante. A cobra se debate freneticamente contra sua prisão de plástico, uma dança desesperada de sobrevivência. O silêncio desce quando a cobra jararaca sucumbe ao seu destino. Um lembrete severo da ignorância juvenil. 1 ano se passou. O menino se depara com a garrafa mais uma vez, seu encanto sombrio o chamando para perto. Mãos inocentes agarram o vidro envelhecido, alheias à ameaça dormente em seu interior. A garrafa se abre, liberando um sussurro de vento seco e malícia esquecida. A cobra seca, aparentemente sem vida, se move com velocidade incomum. Um golpe rápido e venenoso sela o destino do menino, seus olhos se arregalando em descrença. O silêncio desce enquanto a vida diminui, a garrafa está aberta ao lado do menino. Um casal de idosos está em frente à sua chácara em um dia ensolarado, com seus rostos marcados por calor e boas-vindas. Um jovem se aproxima, procurando trabalho. Os olhos gentis e os sorrisos suaves do casal o convidam para suas terras. À medida que a luz se apaga, o rosto do mesmo jovem se contorce com ganância. Um forte contraste com seu comportamento anterior. Movido pela avareza, ele ataca o casal, tirando-lhes a vida para roubar seus poucos bens. No meio da noite, na casa dos velhinhos, as sombras se estendem longas e ameaçadoras, sugerindo o mal que está por vir. Um jovem se move deliberadamente, suas ações incorporando a corrupção da inocência. O crime se desenrola. Uma exibição nítida da bondade sucumbindo às profundezas da escuridão. Fragilidade exposta. A cena ecoa com o grito silencioso da confiança violada. O movimentado exterior do banco, com a luz do sol a brilhar no vidro, esconde um confronto em andamento. Um jovem passa um cartão nervosamente alheio aos olhos atentos que observam suas ações enganosas, invisíveis. As câmeras de segurança unem, capturando o crime em andamento com precisão fria e implacável. Sua tentativa frustrada, o jovem é apreendido. A justiça se aproxima à medida que o peso de suas ações se torna inegável. Sob o manto da noite, uma fazenda desolada se ergue, sua silhueta marcante contra o horizonte escuro. A casa abandonada permanece como um farol assustador
envolta em lendas locais, sobre uma sombra maligna. Sombras misteriosas dançam pelas paredes dilapidadas, sussurrando contos de tragédias esquecidas. Um silêncio perturbador envolve a área, quebrado apenas pelo farfalhar de entidades invisíveis. O ar paira pesado com uma sensação de pavor, avisando os moradores locais para que não durmam dentro de suas paredes amaldiçoadas. Um medo palpável permeia a cena, pois a casa permanece um testemunho arrepiante do sobrenatural. Na casa mal-assombrada, um viajante com um cordão de São Francisco enfrenta um demônio das sombras, sua determinação inabalável. Com a voz tensa, o viajante declara: "Eu vou te amarrar com este cordão sagrado." As mãos do viajante movem-se deliberadamente, preparando-se para confrontar a escuridão que espreita. Ele exige: "Agora, sombra, revele o tesouro que você guarda." Sua voz ecoa com um propósito sagrado. Sob o vasto céu da fazenda, o viajante conta cuidadosamente pilhas de ouro brilhante, o sol refletindo em cada moeda. O fazendeiro observa, com o rosto envelhecido marcado por uma mistura de esperança e descrença enquanto o ouro é dividido. O viajante empurra uma pilha em direção ao fazendeiro, um acordo silencioso selando seu pacto sob a luz quente do dia. O fazendeiro olha para sua parte do ouro com uma esperança renovada. A fazenda, antes desolada, banhada pelo sol, permanece silenciosa, o ar agora livre da presença arrepiante da assombração. Uma sensação de paz se instala sobre a terra à medida que as sombras do passado recuam, deixando apenas a promessa de um futuro mais brilhante. A noite cai na roça, as sombras se aprofundam nas bordas da mata. Grávida, Quinha faz uma pausa, prendendo a respiração enquanto examina a linha das árvores. Um movimento repentino perturba a escuridão. Um farfalhar invisível de folhas. 2 pontos de luz carmesim perfuram as árvores. Fixando-se em Quinha, seus olhos se arregalam de medo, a mão movendo-se instintivamente para proteger seu filho ainda não nascido. Os olhos vermelhos permanecem malévolos e firmes, uma ameaça silenciosa na noite. No meio da noite, Cícero está em sua casa, casa de Quinha, com uma arma agarrada com força em suas mãos trêmulas. Seus olhos percorrem a sala, procurando qualquer sinal de movimento nas sombras, com o coração batendo forte no peito. De repente, uma criatura de pesadelo aparece, uma fusão grotesca de forma animalesca e olhos estranhamente humanos. Cícero atira, o tiro ecoando pela quietude da noite enquanto ele tenta desesperadamente defender sua casa. Mas tão rápido quanto apareceu, a criatura desaparece, deixando Cícero sozinho na escuridão, incerto do que acabara de testemunhar. Sob o sol escaldante, o proprietário da plantação jaz sem vida, uma mancha escura florescendo em seu peito, silenciando o outrora vibrante engenho. Sussurros serpenteiam pela multidão, tecendo uma história de uma besta, uma maldição, uma criatura da noite. Lobisomem. Um único tiro ecoa no silêncio atordoado. A única testemunha de uma morte envolta em mistério e medo. Olhos temerosos percorrem os campos de cana-de-açúcar, cada sombra um monstro em potencial, cada farfalhar uma ameaça sussurrada. O engenho, outrora símbolo de poder, agora se ergue como o palco da superstição, onde homem e fera se confundem. Sob o vasto céu noturno, um caboclo solitário viaja para casa por uma estrada rural deserta, sua figura silhuetada contra o horizonte sombrio. Um cavalo magro está tristemente à beira da estrada, suas costelas visíveis sob seu pelo fino. Uma imagem de negligência e sofrimento silencioso. Uma mudança antinatural ocorre quando o cavalo começa a crescer, sua forma se expandindo grotescamente. Uma transformação impossível se desenrola. O cavalo monstruoso se projeta maior, sua sombra se estendendo pela terra, obscurecendo as estrelas e instilando medo primal. A lua desaparece atrás da criatura colossal, mergulhando o mundo na escuridão, um presságio de pavor
preenchendo a noite. Numa estrada rural desolada, um camponês frenético corre por sua vida, com o rosto marcado pelo terror. O cavalo desaba abruptamente, sua queda ecoando ominosamente na quietude. A poeira se levanta enquanto o camponês luta para escapar da besta caída. É um zumbi de cavalo, declara o chefe, suas palavras cortando a atmosfera tensa. Sob a luz forte do dia, um homem está sozinho, abandonado na roça. Ele está tentando se aproximar de sua ex-sogra. Buscando consolo, a mulher olha para ele com uma mistura de pena e apreensão. Narração: ele acaba namorando sua ex-sogra. Um romance improvável floresce em meio à plantação de café. Dentro da casa da ex-sogra, as investidas de um homem criam uma tensão palpável, preenchendo o ar com um conflito não dito. A atmosfera tensa aumenta à medida que suas intenções se tornam mais claras, provocando resistência imediata e feroz. Ele é expulso à força da casa. A expulsão repentina, um turbilhão de raiva e ação rápida. Mal vestido, ele aterra sem cerimônia na rua, uma imagem nítida de humilhação e derrota. Sua ex-parceira e ex-sogra estão unidas. Uma força formidável por trás de sua partida abrupta e reveladora. Sob o sol forte, uma roça se revela empoeirada e extensa. Os olhos de um menino pobre brilham de desejo, sonhando com um cavalo forte e selvagem. Uma coluna de veículos se afasta, deixando para trás um potro pequeno e doente. O potro está sozinho, com seu destino incerto na vasta paisagem. O rapaz observa, uma promessa silenciosa formando-se em seu coração jovem. Um cavalo solitário galopa freneticamente, seus cascos batendo na terra enquanto desaparece no horizonte distante. Um vizinho observa o cavalo que parte, com o rosto marcado pela preocupação e uma sensação de pressentimento. Que azar! Murmura o vizinho, suas palavras pesadas de superstição e pavor. O mesmo cavalo retorna, agora liderando uma tropa estrondosa de cavalos selvagens e indomáveis. Um presságio caótico. Poeira levanta quando o menino tenta domar um cavalo selvagem na roça. Um grito repentino e agudo corta o ar quando ele cai, sua perna torcendo-se sob ele. Um vizinho com uma expressão sombria balança a cabeça, murmurando: é azar. O rapaz caído agarra a perna, seus sonhos de equitação estilhaçados. Sob um céu pesado de prenúncios, soldados marcham, suas botas batendo na terra enquanto reúnem os jovens. Um menino, com a perna engessada, observa a sombria procissão, o peso do conflito gravando linhas em seu rosto. O pai diz, com a voz baixa, misturando alívio e pavor: sorte ou azar, só o tempo dirá. Embora poupados, os ecos distantes da guerra servem como um lembrete constante e assustador da agitação do mundo. O sol brilha na roça, onde as sombras se alongam enquanto o narrador conclui a história. Um silêncio persistente paira no ar, pesado com o peso da justiça e a passagem do tempo. A fazenda permanece como uma sentinela silenciosa, sua fachada desgastada um testemunho de avisos esquecidos. Uma promessa tácita ecoa pelos campos. Um chamado para lembrar as lições gravadas na terra. Sob o vasto céu, o jovem Lindolfo trabalha ao lado de seus pais na roça. Um retrato de diligência juvenil. O sol bate nos campos enquanto as pequenas mãos de Lindolfo se movem com força e determinação surpreendentes. O suor brilha em sua testa, um testemunho de seu compromisso inabalável com a terra e sua família. Seus olhos refletem uma fé profunda, encontrando consolo e força no ritmo do trabalho. A terra fértil cede aos seus esforços combinados, um símbolo de seu vínculo duradouro e destino compartilhado. Neste cenário humilde, o caráter de Lindolfo é forjado, uma base construída sobre fé e trabalho árduo. A igreja se ergue sob o céu claro, um farol de fé e tradição. Lindolfo, entre os fiéis, sua face marcada por devoção,
e um profundo temor a Deus. Em cada gesto, uma prece silenciosa, um elo invisível com o divino. A luz do sol banha o local, refletindo a pureza e a esperança em seu olhar. Sob o sol brilhante de mata, Lindolfo começa a ensinar a seu filho os antigos caminhos da caça. Lindolfo demonstra a postura precisa, suas mãos envelhecidas, guiando a forma juvenil de seu filho. Os olhos do filho brilham com expectativa, espelhando o foco intenso do pai. Lindolfo compartilha sabedoria antiga, transmitindo não apenas habilidades de caça, mas também valores queridos. A ligação entre pai e filho se aprofunda a cada lição compartilhada na natureza. Um legado de conhecimento e tradição passa de uma geração para a seguinte sob o céu aberto. Sob o sol brilhante, uma família se reúne, suas risadas ecoando pela roça. O menino, inocente e despreocupado, brinca entre seus irmãos. Seu pai observa, um sorriso de orgulho gravado em seu rosto. Uma sensação de união e alegria permeia o ar. Um momento de pura felicidade. Mal sabem eles que a tragédia espreita na esquina, pronta para estilhaçar a felicidade deles. Esta cena idílica, em breve uma memória dolorosa, gravada para sempre em seus corações. Banhando-se no sol brilhante do Araguaia, 3 companheiros compartilham um momento de esperançosa antecipação. Seus rostos brilham com sonhos de riquezas incalculáveis, imaginando uma aventura de mineração de diamantes. O ar vibra com entusiasmo enquanto discutem planos sob o céu vasto e aberto. Cada gesto, cada olhar, reflete a ambição compartilhada e a camaradagem inabalável deles. Uma vista panorâmica captura a paisagem expansiva, sugerindo os desafios que estão por vir. Suas risadas ecoam pelo vale, um testemunho de seu sonho ousado e compartilhado. Sob o sol de pasto, emerge a silhueta de um caboclo, guardião da terra. A poeira se levanta enquanto o gado pasta, suas sombras se estendendo pelos campos. As mãos calejadas do caboclo guiam suavemente o rebanho. Uma compreensão silenciosa passando entre eles. A luz do sol pinta a cena, destacando a profunda ligação entre o homem e a fera. Um momento de conexão silenciosa. O olhar do caboclo refletindo a alma da terra. No coração de pasto, a vida desenrola-se em harmonia, uma história intemporal gravada na paisagem. Sob o sol brilhante, um cavaleiro cavalga por uma estrada rural empoeirada. Ele avista uma família lutando com uma carroça quebrada, seus rostos marcados pelo desespero. O cavaleiro desmonta, sua armadura brilhando enquanto ele se aproxima com um sorriso reconfortante. Com mãos habilidosas, ele conserta a carroça, seus movimentos rápidos e eficientes. A família observa com admiração, sua esperança reacendida por sua bondade inesperada. O cavaleiro se despede deles, um símbolo de justiça e compaixão em um mundo conturbado. Sob o sol quente, a risada alegre de um menino se mistura com a de seus primos enquanto brincam. Seus espíritos despreocupados preenchendo o ar, os ecos da felicidade infantil reverberam no ar enquanto se perseguem, perdidos na alegria ilimitada do momento. Despreocupados com as sombras que espreitam por perto, seus jogos inocentes continuam. Uma cena pura e intocada de exuberância juvenil. Mal sabem eles que o perigo iminente em breve invadirá seu mundo idílico, alterando para sempre seus jogos inocentes. A luz do sol banha a chácara, enquanto os idosos trabalham no jardim, seus movimentos lentos e deliberados. Suas mãos envelhecidas cuidam gentilmente das plantas, um testemunho de anos de vida simples e graça silenciosa. Cada gesto irradia bondade, refletindo uma vida vivida em harmonia com a natureza e com o próximo. O ar está preenchido com o cheiro de terra e coisas em crescimento. Um quadro pacífico de simplicidade rural. Banha pela luz do sol. A casa assombrada permanece silenciosa contra a paisagem da fazenda.
uma tranquilidade misteriosa mascarando seus segredos. Antes que as sombras se aprofundassem, a casa exala uma calma misteriosa. Suas janelas vazias como olhos vagos observando o mundo. Uma sentinela silenciosa. A casa sugere histórias não contadas. Suas paredes sussurrando eventos ainda por acontecer. A luz quente suaviza suas bordas, mas o ar paira pesado de antecipação, um prelúdio ao sobrenatural. Neste momento de paz, a casa parece respirar. Seus segredos guardados por uma quietude perturbadora. Sob o sol quente, Kinha irradia saúde. Sua forma grávida um testemunho da promessa da vida no coração da roça. A sua risada ecoa pelos campos, uma melodia intocada pela escuridão que espera, uma imagem de alegria radiante. Alheia à sombra iminente do lobisomem. Neste momento, o tempo para, capturando a felicidade pura e imaculada de Kinha, antes que o destino intervenha. Esta é Kinha antes da maldição, vibrante e cheia de sonhos. Um contraste marcante com as provações que virão. Num flashback comovente, um cavalo jaz ferido numa estrada rural deserta, sua dor evidente contra a paisagem idílica. A respiração ofegante do animal ecoa, um contraponto áspero à zona rural silenciosa. A luz do sol projeta longas sombras, destacando a cena trágica do cavalo caído. A quietude é quebrada apenas pela luta do cavalo, uma imagem comovente de vulnerabilidade e sofrimento. Na clareira ensolarada de uma roça, um homem está de pé, desajeitado e exposto, enquanto o peso da rejeição se instala sobre ele. O ar está espesso de palavras não ditas. Cada silêncio, uma lembrança dolorosa de afeto não correspondido. A luz do dia vibrante contrasta fortemente com as sombras da decepção que nublam seu rosto. Este momento, uma memória dolorosa, gravada no tempo, precede seu complexo envolvimento com sua ex-sogra. Um quadro silencioso de angústia se desenrola sob o olhar implacável do sol africano. O sonho de um menino, um cavalo magnífico, selvagem e livre, galopando por campos infinitos sob o sol quente. O sonho cintila, desvanece, substituído pela dura realidade da roça. A esperança se transforma em preocupação quando os olhos brilhantes do menino avistam um potro pequeno e doente, deitado fraco na grama. Os vastos campos encolhem, o eco do sonho silenciado pelas respirações rasas do potro. O menino se ajoelha, sua mão pequena estendendo-se, uma promessa silenciosa de curar a criatura frágil. O retorno triunfante de Lindolfo à roça, poeira rodopiando em volta de seus pés cansados. Sua família corre em sua direção, com rostos marcados pela descrença e alegria avassaladora. Eu derrotei o diabo, Lindolfo declara, sua voz rouca, mas vibrante de vitória. Um coro de graças a Deus. Irrompe da família, seu alívio palpável. Lágrimas escorrem pelos rostos enquanto se abraçam. Um momento de pura e autêntica gratidão. Lindolfo é erguido sobre os ombros deles. Um herói voltando para casa, para sempre mudado, sob um céu cinzento e sombrio. O cemitério está repleto do cheiro de terra úmida e tristeza não dita. Os enlutados se amontoam, seus rostos marcados pela tristeza, enquanto se reúnem em volta da sepultura recém-cavada. Um jovem se mantém à parte. Seu rosto uma tela de tristeza e culpa, o peso da perda pesado em seus ombros. Ele é o filho, com o coração pesado de palavras não ditas e arrependimentos. Seu olhar está fixo no caixão abaixo, onde seu pai jaz em silêncio eterno. O ar paira espesso com tristeza e remorso, uma sensação palpável de finalidade permeando a cena. Sob o brilho intenso do sol, as facetas do diamante cintilam, uma promessa silenciosa de fortuna e ruína. Os dois homens estão frente a frente, o peso da sua ambição pairando pesado no ar entre eles. À medida que o diamante se divide,
Uma faísca de ganância acende-se em seus olhos, cada um imaginando um futuro diferente. Eles viram as costas um para o outro, começando a caminhar por caminhos divergentes, cada passo alimentado por desejos egoístas. A roça observa em silêncio enquanto as duas figuras desaparecem na paisagem, consumidas por suas buscas individuais. No quarto de hospital iluminado, uma tensão silenciosa paira no ar. O caboclo permanece imóvel, com o rosto marcado pela dor e cansaço. Sua esposa o observa, seu olhar, cheio de um amor profundo e inabalável. Ela ajusta delicadamente o cobertor dele. Um ato sutil de cuidado e devoção. Cada movimento reflete sua dedicação, uma promessa silenciosa de apoio. A presença dela é um farol reconfortante em meio ao ambiente estéril. Sob o sol brilhante da fazenda, o cavaleiro permanece altivo, sua armadura reluzindo com as batalhas recentes. O fazendeiro avança, com as mãos calejadas estendidas em gratidão, um símbolo de agradecimento da comunidade. Os aldeões se reúnem, com seus rostos marcados pelo respeito e admiração pela coragem do cavaleiro. Uma criança apresenta ao cavaleiro um buquê de flores silvestres, um gesto puro de apreço. O cavaleiro aceita as honras com humildade, seu olhar percorrendo os rostos das pessoas gratas. Justiça e coragem se entrelaçam enquanto a fazenda celebra seu protetor, um farol de esperança em tempos difíceis. Sob um céu sombrio, o cemitério se enche com o peso da tristeza, um lugar de despedidas finais e de pesar não dito. Os enlutados se reúnem, com seus rostos marcados pela perda, ao redor da sepultura do menino levado pela picada venenosa da cobra. O ar está espesso com lamentos não ditos, enquanto o enterro começa. Cada pá de terra, um eco doloroso de finalidade. Lágrimas caem como chuva no chão ressecado, cada gota um testemunho de uma vida interrompida, um futuro roubado. O silêncio desce, quebrado apenas por soluços sufocados, enquanto os enlutados lutam com a dura realidade de sua perda irreversível. Sob um céu sombrio, o cemitério enche-se de enlutados pelos anciãos assassinados. A tristeza paira pesada no ar, misturando-se com uma sensação palpável de revolta. Rostos marcados pela tristeza e raiva se voltam para os túmulos. O silêncio é quebrado apenas pelo choro suave dos enlutados. A indignação ferve por baixo da superfície, ameaçando entrar em erupção. Uma comunidade unida na dor e um desejo ardente por justiça. Sob o vasto céu da fazenda, um viajante e um fazendeiro estão juntos. O brilho dourado da descoberta em seus olhos. Um aperto de mão sela o vínculo, uma nova parceria forjada na promessa de riqueza e fortuna compartilhada. Sorrisos explodem, refletindo a emoção compartilhada e os sonhos de um futuro próspero sob o sol brasileiro. A fazenda, antes um símbolo da vida simples, agora reluz com o potencial de riquezas incalculáveis, mudando suas vidas para sempre. Sob o sol escaldante, Quinha e Cícero irromperam da roça, seus rostos marcados por um terror cru. Eles tropeçam pelos campos, desesperados para escapar da sombra iminente do lobisomem. Cada farfalhar de folhas, cada uivo distante, aperta o nó do medo em seus corações. A respiração deles falha quando a imagem da criatura monstruosa agarra suas mentes. Toda sombra parece se alongar, contorcendo-se em formas monstruosas em sua visão apavorada. Eles avançam, impulsionados por uma necessidade primordial de fugir do horror que os persegue. Sob o sol, a estrada rural se estende, vazia e silenciosa. Os acontecimentos da noite pairam como uma sombra, uma sensação de desconforto permeia o ar. Um testemunho silencioso do terror que o caboclo enfrentou. A estrada permanece deserta. A lenda do cavalo zumbi cresce a cada dia que passa. O anoitecer trará uma sensação renovada de pavor, garantindo que a estrada permaneça intocada depois de escurecer. Sob o olhar severo do dia, uma figura corre,
desespero gravado em cada passo fugindo da extensa paisagem urbana. Cada passo para longe é um testemunho de sua vergonha, uma manifestação física de sua profunda humilhação. A cidade o vê partir, uma testemunha indiferente ao seu colapso pessoal e partida apressada. Ele desaparece na distância, deixando para trás apenas os ecos de seus fracassos passados e orgulho ferido. Sob o vasto céu da roça, a vida se desenrola. Um menino absorve as nuances da existência. Ele aprende o delicado equilíbrio entre sorte e azar. Cada dia grava sabedoria em seu espírito jovem. A roça torna-se a sua sala de aula, a vida sua professora. A noite cai na roça, uma sinfonia de sons de animais e ventos sussurrantes preenchendo o ar. A escuridão cobre a fazenda, obscurecendo caminhos familiares e revelando as profundezas ocultas do campo. O vento uiva, levando segredos pelos campos, agitando sombras que dançam ao luar. Um senso de mistério permeia o ar, sugerindo histórias não contadas escondidas no coração da roça. A vasta extensão do campo se estende, uma tela infinita pintada com as cores da noite. A câmera recua, enfatizando o isolamento da roça, em meio à imensa e enigmática paisagem. Na quietude da noite, Lindolfo ajoelha-se, uma silhueta de devoção contra o brilho suave da luz de velas. Ao seu redor, sua família se reúne, cabeças curvadas em uníssono, suas mãos unidas em oração sincera. Uma atmosfera serena envolve a sala, uma sensação palpável de gratidão preenchendo cada canto. Cada palavra sussurrada é um testemunho da sua fé, um farol de esperança na escuridão. Seus rostos, gravados com reverência, refletem uma profunda conexão com algo maior. A paz se instala sobre eles, um escudo divino protegendo seu lar e corações do mundo exterior. Sob o sol forte, o filho trabalha nos campos, seus movimentos pesados com culpa não dita. Cada balançar da enxada, cada gota de suor, é uma penitência por uma dívida que ele nunca poderá pagar. Os vastos campos se estendem diante dele, um lembrete constante do homem perdido na floresta. Sua testa se enruga, uma tempestade de arrependimento se formando em seus olhos enquanto ele continua a trabalhar. A terra sob seus pés é implacável, espelhando o julgamento que ele sente por dentro. Ele trabalha a terra, mas é a terra que realmente o trabalha, moldando-o com tristeza. Sob o sol escaldante do Araguaia, festas extravagantes acontecem. O dinheiro dos diamantes alimenta um turbilhão de prazeres passageiros. Itens de luxo são comprados sem pensar no futuro. Um compadre entrega-se a excessos, ignorando todos os avisos. O ar está espesso com música, risos e o cheiro da riqueza. Um abandono imprudente o consome, cego às consequências. A noite envolve a humilde casa do caboclo, onde uma luz quente se derrama da janela, um farol contra a escuridão. Lá dentro, o caboclo permanece imóvel, seu rosto pálido contra a roupa de cama grosseira, um lembrete sombrio da fúria da tempestade. Sua esposa, com o rosto marcado pela preocupação, cuida dele com carinho, seu toque uma promessa silenciosa de cura e proteção. Ela limpa cuidadosamente a testa dele, seus olhos refletindo a luz trêmula das velas, uma dança de esperança e medo. A sala está repleta de uma tensão silenciosa, o ar espesso com orações não ditas e o cheiro persistente de ervas. Cada movimento é deliberado, preenchido com um amor que desafia as probabilidades, um testemunho de seu vínculo duradouro. Sob o sol brilhante da fazenda, um cavaleiro se mantém firme, um símbolo de respeito dentro da comunidade unida. Sorrisos e acenos o cumprimentam ao passar, sua presença uma garantia reconfortante na paisagem vibrante. As crianças olham para cima com admiração, seus olhos refletindo o status reverenciado do cavaleiro. A fazenda prospera sob seus cuidados atentos, um testemunho da dedicação do cavaleiro
e da união da comunidade. Sob o sol, um monte de terra fresca marca uma perda trágica. A tristeza pesa, enquanto os pais do menino se ajoelham ao lado de sua sepultura. Lágrimas caem como chuva, regando o solo sobre o seu filho. Soluços silenciosos ecoam pela roça, um lamento por uma vida interrompida. Sob o sol forte, policiais invadem a roça. Sua presença um contraste marcante com o cenário sereno. O ar está espesso, com um medo não dito enquanto os investigadores vasculham meticulosamente a cena. Cada pegada e item descartado se torna uma testemunha silenciosa na investigação sombria. Com os rostos sombrios, os oficiais trocam olhares cúmplices. O peso do mistério não resolvido os oprimindo. A roça, antes pacífica, agora ecoa com os fantasmas dos assassinados, suas histórias gravadas no silêncio. Sob o vasto céu ensolarado, o fazendeiro observa a dilapidada casa mal assombrada. Com mãos calejadas, ele começa a reconstruir a estrutura em ruínas. Pedra por pedra, poeira e memórias giram, enquanto ele martela e serra, dando nova vida à velha casa. Cada prego fincado ecoa pela fazenda vazia. Uma promessa de restauração. A casa assombrada transforma-se lentamente, um testemunho da resiliência do fazendeiro. Sob o sol, Quinha se contorce, o medo gravado em seu rosto enquanto o trabalho de parto a domina na roça aberta. Apesar do terror do lobisomem, a vida prevalece quando um bebê saudável chega ao mundo. Um recém-nascido frágil chora, um farol de esperança em meio à escuridão iminente e medos antigos. Quinha embala seu filho, um amor feroz combatendo o medo primordial que assombra a roça. Sob o vasto céu, uma estrada rural desolada se estende, testemunhando um medo não dito. Conterrâneos evitam cautelosamente o caminho assombrado. Seus rostos marcados pelo medo, sussurros levam no vento, contos de um cavalo espectral e os mortos-vivos que ele carrega. A estrada permanece estranhamente vazia, um testemunho silencioso do terror que espreita em sua poeira. Sob o sol implacável da cidade, a ex-esposa e a ex-sogra estão lado a lado, seus rostos marcados por uma raiva contida. Expressões distorcidas em aversão mútua, eles trocam olhares cúmplices, segredos fervilhando sob a superfície. Palavras sussurradas tecem uma tapeçaria de queixas partilhadas, suas vozes silenciadas pelo peso da traição. O brilho da cidade destaca cada linha de preocupação e ressentimento, gravando em seus rostos a dor compartilhada. Cada olhar carrega acusações tácitas contra o homem que enganou ambos. Um pacto silencioso se forma entre eles, nascido da mágoa compartilhada e do desejo de retribuição. Sob o céu vasto, um menino trabalha entre os cavalos, sua pequena figura uma silhueta contra os campos dourados. Ele se aproxima de um garanhão selvagem, seus olhos refletindo uma mistura de coragem e cautela, enquanto estende uma mão gentil. O suor brilha em sua testa, enquanto ele aprende a arte paciente de domar cada interação, um diálogo silencioso. Uma ligação se forma entre o menino e a fera, uma dança de confiança e respeito em meio à vasta paisagem. Sob o sol, eu me levanto, pronto para explorar a vibrante roça. Meus passos me levam pela fazenda verdejante, cada canto fervilhando de vida. Observo a sinfonia da natureza, uma dança de luz solar e sombra pela paisagem. A roça se desenrola, uma tapeçaria de crescimento e serenidade, sob o meu olhar atento. A noite envolve a roça, onde as sombras dançam em volta de uma fogueira ardente. Chamas trêmulas lançavam um brilho misterioso sobre os rostos reunidos. As vozes sobem e descem a cada narração de histórias e contos. O ar está denso de expectativa ao redor da vibrante fogueira. Cada rosto é iluminado, cativado pelo folclore compartilhado. Dentro da casa de Lindolfo, a luz do sol entra,
iluminando uma cena de calor familiar. Lindolfo, com olhos gentis, transmite sabedoria aos seus netos atentos. Sua voz, uma melodia suave, fala das virtudes da fé. Ele enfatiza a importância inabalável da honestidade em suas vidas diárias. As crianças ouvem atentamente, absorvendo lições de integridade e crença. Sob o olhar do sol, uma roça se revela vibrante, viva, mas sombreada por perigos não ditos. Assombrado pela perda, o filho se torna guia, seu rosto marcado pela determinação, levando jovens caçadores para longe da borda da floresta. Seus gestos são avisos, seus olhos guardam histórias da floresta. Ele garante que eles voltem para casa em segurança. Sob o sol forte do Araguaia, fortunas são perdidas em meio a uma névoa de desespero e abandono imprudente. O dinheiro dos diamantes escorre pelos dedos ávidos, alimentando uma descida ao jogo e ao vício. Esperanças e sonhos são desperdiçados, deixando apenas arrependimento e bolsos vazios após um dia fatídico. O desespero do compadre se aprofunda à medida que o peso de sua perda catastrófica se instala sobre ele. Banho de luz, o caboclo se mexe, olhos se abrindo para um mundo renascido. Um suspiro escapa de seus lábios quando ele sente a vida voltando. Um contraste marcante com a recente experiência com o esquecimento. Ele ergue uma mão trêmula, maravilhando-se com o ato simples, uma apreciação recém-descoberta brilhando em seus olhos. O ar ao seu redor parece cintilar com energia renovada, refletindo seu próprio despertar. Um leve sorriso adorna seus lábios enquanto ele abraça o precioso presente da vida, uma lição gravada em sua alma. Sob o vasto céu da fazenda, a silhueta do cavaleiro corta o horizonte, um farol de esperança para os oprimidos. Com uma marcha determinada, ele navega pelos caminhos empoeirados. Sua presença é uma promessa de mudança para as almas mais pobres. Uma mão envelhecida se estende, oferecendo ajuda a uma família necessitada, um gesto de bondade em meio à dificuldade. Os rostos das crianças se iluminam, seus olhos refletindo a compaixão do cavaleiro, um forte contraste com suas lutas diárias. A fazenda testemunha uma transformação. À medida que a influência do cavaleiro começa a tecer uma tapeçaria de apoio e elevação. Sob o roça ensolarado, os pais permanecem como figuras de tristeza, seus rostos marcados pela preocupação e pelo luto. Com gestos urgentes, eles alertam sobre perigos invisíveis. Seus movimentos precisos contra o cenário sereno. A luz do sol filtra-se através do dossel, salpicando o chão e destacando a gravidade do seu pedido. Sombras longas se estendem, espelhando as ameaças ocultas que espreitam na natureza bela e enganosa. Suas vozes se elevam, um coro desesperado contra a tranquilidade, seu aviso ecoando pelas árvores. Cada rosto reflete a dor da perda, um lembrete severo do veneno oculto da natureza na vibrante roça. Sob o céu vasto e aberto, a roça desperta com um renovado senso de propósito. Membros da comunidade se reúnem, com seus rostos marcados por preocupação e determinação. Mãos se unem, elevando os espíritos em meio às consequências da violência. Um esforço coletivo começa, cada pessoa contribuindo para curar as feridas. A esperança floresce novamente no coração da roça, um testemunho de resiliência. Sob o vasto céu ensolarado da fazenda, um fazendeiro solitário começa seu trabalho, seus movimentos rítmicos e determinados, mudinhas, tenras e cheias de promessa, são cuidadosamente colocadas na terra, cada uma um farol de esperança e renovação. Ao redor da casa de fazenda, um abraço verdejante começa a tomar forma, misturando-se perfeitamente com a paisagem natural. O vento sussurra através das árvores recém-plantadas, levando consigo o cheiro de terra e a promessa de vida. Nasce um refúgio de paz e harmonia, onde o trabalho do agricultor e a graça da natureza se entrelaçam numa dança delicada.
Sob o vasto céu, Quinha e Cícero chegam a uma nova cidade, o ar cheio da promessa de novos começos. Eles examinam seus novos arredores, seus rostos gravados com esperança cautelosa e resiliência, com espíritos determinados. Eles começam a construir sua nova casa, cada prego martelado um passo em direção à cura. Quinha cuida de um pequeno jardim, nutrindo a vida em meio à reconstrução, um símbolo de seu vínculo duradouro. Cícero, com as mãos calejadas, trabalha incansavelmente, com a testa franzida em foco e determinação silenciosa. Ao cair da noite, eles ficam juntos, em silhueta contra o horizonte, prontos para encarar o futuro, de mãos dadas. Sob um sol brilhante, uma estrada rural passa por revitalização, prometendo viagens mais seguras. Máquinas pesadas rugem, ganhando vida, remodelando o caminho desgastado. Trabalhadores em coletes brilhantes colocam asfalto fresco, uma fita de progresso desenrolando. O ar vibra com os sons da construção, uma sinfonia de renovação. Seções recém-pavimentadas brilham, refletindo o céu claro acima. A estrada revitalizada se estende para o horizonte, um farol de conectividade aprimorada. Na cidade sob o dia claro, a vida segue em frente. A ex-mulher reflete, seu olhar pensativo. Cada passo, uma lição aprendida com os erros do passado. A ex-sogra caminha, sua própria expressão revelando uma jornada de crescimento, ambas as mulheres, caminhos independentes convergindo em uma sabedoria recém-descoberta sob o sol da cidade, sob a roça ensolarada. Uma transformação começa. A inocência se desvanecendo na alvorada da responsabilidade. Um menino começa a ficar alto, seus olhos refletindo a sabedoria obtida da terra e do céu. Ele estende a mão, seu toque agora carregando a força e o conhecimento para elevar sua comunidade. Campos antes estéreis agora florescem, nutridos por sua compreensão, transformando dificuldades em colheita. Sorrisos retornam aos rostos marcados pela preocupação, substituídos pela esperança enquanto ele os guia para um futuro mais brilhante. Sob o sol, o narrador sorri calorosamente, compartilhando uma despedida final e sincera com o público. Seu gesto gentil convida os espectadores a refletir sobre as histórias comoventes que testemunharam. A roça se aquece sob a luz do dia enquanto o narrador sutilmente convida à introspecção. Um gesto de paz, incentivando a contemplação de narrativas compartilhadas. A noite desce sobre a roça. As estrelas começam a pontilhar o céu escuro. A fazenda se estabelece sob um cobertor estrelado, seus contornos suavizados pela noite. Uma brisa suave sussurra pelos campos, transportando os aromas da terra e da noite. Sombras se estendem e dançam, adicionando um ar de mistério à cena tranquila. A roça adormece, sua beleza realçada pelo sereno abraço da noite. O sol brilha intensamente sobre a roça, lançando um brilho dourado. O tempo desgastou Lindolfo, mas seus olhos ainda guardam uma faísca de otimismo juvenil. Lindolfo se mantém como um farol. Sua presença, um testemunho de fé duradoura. Os aldeões olham para Lindolfo, sua bondade irradiando como o sol quente. A vida de Lindolfo é um livro aberto, um guia para as gerações futuras. Banha-se ao sol, a roça estende-se vasta, uma tapeçaria verde, onde a floresta encontra a terra cultivada. Um jovem permanece resoluto, seu olhar percorrendo a paisagem, um voto silencioso gravado em seu rosto. Ele entra no abraço da floresta, um guardião herdando um legado de perda e dedicação. Com mãos determinadas, ele planta uma árvore jovem, um símbolo de renovação que surge da terra. Sua silhueta contra o verde vibrante, um protetor jurando curar a terra que seu pai amava. Sob o vasto céu do Araguaia, uma figura solitária se aproxima, buscando redenção no horizonte. Compadre, castigado pela adversidade, retorna aos campos familiares.
com o coração pesado de arrependimento. Cada passo ecoa com o peso dos atos passados, um pedido silencioso de perdão na paisagem ensolarada. A fazenda espera, um símbolo de esperança e reconciliação para a alma arrependida. Dentro da casa do caboclo, o caboclo, agora mais forte, transmite sabedoria aos seus filhos sob a luz do dia. Ele se mantém firme, um farol de resiliência, compartilhando histórias da fúria da natureza para proteger seus parentes. Suas mãos calejadas gesticulam, ilustrando o caminho imprevisível do relâmpago. As crianças ouvem atentamente, com os olhos arregalados, misturando medo e respeito. A luz do sol entra pela janela, iluminando seus rostos enquanto absorvem seus ensinamentos. Uma ligação de proteção e conhecimento é forjada no coração de sua humilde casa. A luz dourada do sol banha a fazenda, uma paisagem pitoresca que embala histórias de valor e sacrifício. Os aldeões se reúnem, com seus rostos marcados por gratidão e respeito, enquanto relembram os atos heróicos do cavaleiro. As crianças brincam, suas risadas ecoando pelos campos, um testemunho da paz que o cavaleiro lutou tanto para garantir. A fazenda permanece como um monumento vivo, sua beleza e tranquilidade para sempre entrelaçadas com a lenda do cavaleiro. Sob o vasto céu da roça, os pais começam a construir um memorial. Cada pedra colocada é um testemunho de uma vida tragicamente interrompida. A tristeza grava linhas profundas em seus rostos, enquanto trabalham em silêncio. O ar está espesso de tristeza, um peso palpável sobre a terra. Flores, brilhantes contra a terra, marcam um local de lembrança. Uma homenagem sombria se ergue, um farol de amor em meio ao desespero. Sob o sol, a comunidade se reúne na roça, uma frente unida contra o desespero. Martelos sobem e descem, um pulso rítmico de esperança ecoando pelos campos. Tijolo por tijolo, uma nova casa se ergue, um símbolo tangível de resiliência e renascimento. Cada ação, um testemunho do seu espírito inabalável, transformando a perda em uma promessa de um futuro mais brilhante. Banho no caloroso abraço do sol, a fazenda se ergue revitalizada, um testemunho de transformação, um refúgio de paz. Cada canto da casa irradia harmonia. Um farol de tranquilidade em meio à paisagem. O ar está parado, a luz é dourada, e a casa revitalizada se ergue orgulhosamente, um símbolo de vida renovada. Cada detalhe da fazenda sussurra histórias de restauração, transformando-a em um santuário de serenidade e graça. Sob o céu vasto e aberto, Quinha e Cícero viajam de volta para a roça, o coração do mundo de sua família. A paisagem se desenrola, uma tapeçaria de campos verdes e colinas distantes, enquanto eles se aproximam do abraço familiar do lar. Poeira gira em volta dos seus pés, cada passo ecoando a antecipação do reencontro e das histórias compartilhadas. O ar engrossa com cheiro de terra e coisas crescendo, uma recepção sensorial à fazenda. Uma sensação de regresso à casa instala-se sobre eles, o peso do mundo aliviando a cada passo. Sob o vasto céu, uma estrada rural ferve com vida, poeira rodopiando sob os pés de inúmeros viajantes. A carroça de um mercador geme sob o peso das mercadorias, seus tecidos coloridos em forte contraste com os tons terrosos. Crianças descalças correm umas atrás das outras, suas risadas ecoando pelos campos. Um momento fugaz de alegria. Um cavaleiro solitário, envolto em mistério, impulsiona seu cavalo para frente, com o olhar fixo no horizonte distante. Uma velha, com o rosto marcado pelo tempo, caminha com dificuldade com uma bengala, seus olhos cheios de histórias. A estrada se estende sem fim, um caminho de sonhos, lutas e a jornada compartilhada da humanidade. Sob o sol brilhante de cidade, a ex-esposa e a ex-sogra estão de pé,
Uma história silenciosa gravada entre elas. Um momento de compreensão compartilhada surge, preenchendo a lacuna de ressentimentos passados. Em um abraço sincero, eles selam um pacto silencioso para deixar o passado para trás. Lado a lado, elas caminham para frente, duas mulheres unidas em sua determinação de recomeçar. Banho na luz solar quente da roça. O menino fica alto. Seu olhar reflete determinação juvenil. Seus olhos, faróis de esperança, brilham com o conhecimento para guiar e elevar sua comunidade. Ele personifica o espírito de um líder, com o rosto juvenil marcado pela determinação. Um líder surge, pronto para guiar sua comunidade em direção a um futuro melhor. Sob o céu claro e aberto da roça, o narrador se mistura a um círculo de pessoas, com seus rostos marcados pela expectativa. Risos e gestos animados preenchem o ar, enquanto as histórias começam a se desenrolar, unindo todos em momentos compartilhados. O narrador, agora parte da memória coletiva, ouve atentamente, absorvendo cada história com atenção extasiada. A luz do sol banha a cena, destacando as profundas conexões e histórias compartilhadas entre os contadores de histórias. Cada conto compartilhado ecoa na atmosfera vibrante, criando uma tapeçaria de vozes e experiências sob o sol da roça. A câmera sobe, capturando a roça sob o manto da noite. Fé e medo se entrelaçam, lançando longas sombras sobre a paisagem. O destino paira pesado no ar, uma promessa ou ameaça tácita. A roça, banhada pela luz do luar, torna-se um palco para segredos. Sob o céu vasto, Lindolfo, gravado pelo tempo, está na roça, um patriarca que se aproxima do crepúsculo da vida. Com mãos calejadas, ele alcança a terra fértil, seu toque uma bênção sagrada. Seus olhos, embora envelhecidos, guardam uma faísca de amor duradouro enquanto ele observa a terra. Uma bênção silenciosa cai sobre o povo, uma promessa de contínua prosperidade e paz. A luz do sol banha a cena em um tom dourado, um hino visual à beleza cíclica da vida. A presença de Lindolfo é um testemunho de resiliência e da conexão duradoura entre o homem e a natureza. Sob o vasto céu, uma roça se aquece no abraço dourado do sol, onde o ciclo da vida continua. Um jovem, com os olhos cheios de lembranças, planta uma muda, um símbolo de amor duradouro. Cada punhado de terra é uma promessa silenciosa, uma ponte entre o passado e o futuro. O vento sussurra através das folhas, levando ecos de risos e perdas. No coração da roça, uma floresta de lembranças começa a crescer, honrando o legado de um pai. Sob o céu vasto do Araguaia, um homem se ergue em silhueta contra o sol, sua figura gravada com arrependimentos passados. O sol bate implacavelmente, lançando sombras longas e severas sobre a terra ressecada. Seus olhos, antes sombreados pelo remorso, começam a refletir um novo brilho de esperança. A determinação endurece suas feições enquanto ele examina a vasta e implacável paisagem. Uma mudança sutil em sua postura revela um homem abraçando um novo propósito. O sol do Araguaia incendeia, testemunhando o renascimento de uma alma sob seu olhar atento. Dentro da casa do caboclo, a luz do sol entra pelas ripas de madeira, iluminando partículas de poeira, dançando no ar. O caboclo, com o rosto marcado pelo tempo, senta-se serenamente, um sorriso gentil adornando seus lábios. Suas mãos calejadas, marcadas por anos de trabalho, movem-se expressivamente quando ele começa seu conto. Seus netos atenciosos se reúnem, seus rostos iluminados pela expectativa. Ele compartilha histórias de fé inabalável. Sua voz um bálsamo suave na sala iluminada pelo sol. A gratidão pelos presentes simples da vida permeia o ar, unindo gerações em reverência compartilhada. Sob o sol brilhante da fazenda,
A comunidade se reúne para celebrar uma vida. Risos e lágrimas se misturam enquanto histórias do cavaleiro são compartilhadas. Decorações festivas adornam a fazenda. Uma homenagem vibrante. A música preenche o ar. Uma lembrança alegre dos dias passados. As crianças brincam, seus espíritos despreocupados são um testemunho da vida duradoura. Um senso de união e lembrança une a comunidade. Sob o céu vasto, os pais buscam consolo, seus rostos marcados pela preocupação. Eles encontram conforto nas orações compartilhadas e no apoio de seus vizinhos. Fé e comunidade os unem. Um farol de esperança em seu desespero. A esperança deles é um santuário em meio à vasta roça. Sob o sol brilhante, a comunidade roça se reúne. Uma frente unida contra o cenário de suas casas devastadas. Mãos manchadas de terra se movem rapidamente, removendo detritos e estabelecendo fundações. Cada ação, um testemunho de resiliência. As crianças brincam em meio à reconstrução. Seu riso, uma melodia comovente de esperança. Mulheres trabalham juntas. A determinação compartilhada gravada em seus rostos enquanto reconstruíam não apenas casas, mas vidas. Homens são vigas de madeira, seus músculos se esforçando. Cada elevação, um símbolo de força renovada. Ao pôr do sol, silhuetas de estruturas reconstruídas emergem, uma promessa vibrante gravada contra o céu crepuscular. Sob o céu vasto e aberto, a fazenda emerge, um farol de sonhos contra a paisagem extensa. A luz do sol banha suas paredes, prometendo calor e novos começos. A casa permanece como um testemunho silencioso, a esperança criando raízes. Suas janelas refletem o futuro ilimitado, um símbolo de força. A natureza abraça a fazenda, a renovação está no ar. Sob o sol brilhante, Quinha e Cícero se aproximam da roça. O ar, preenchido de expectativa. Uma onda de gritos alegres irrompe quando suas figuras se tornam mais nítidas, sinalizando seu retorno. Os rostos se iluminam com alívio e felicidade, seus sorrisos radiantes contra o cenário da fazenda. Uma reunião emocional acontece quando eles são envolvidos em abraços calorosos. Risos e conversas preenchem o ar. Uma sinfonia de alívio inundando a fazenda. A comunidade se renova. Seus espíritos são revividos pelo retorno de Quinha e Cícero. Sob o céu vasto, a estrada rural estende-se à distância, uma fita de terra serpenteando por campos verdes. A luz do sol banha o caminho, projetando longas sombras que dançam com a promessa de novos começos. A brisa suave sussurra através das gramas altas, carregando o perfume das flores silvestres e a promessa de prosperidade. Um caminho de esperança se desenrola, cada passo em frente ecoando com os sonhos de um futuro mais brilhante. Sob o sol escaldante, um menino se ergue como um farol de esperança. A paisagem se revela, banhada pela luz dourada de um novo dia. Ele personifica o espírito de resiliência, um símbolo para gerações. Sua força silenciosa ecoa pelos campos banhados pelo sol. A roça testemunha o amanhecer de um legado duradouro, um futuro forjado no coração da terra, brilhante de promessas. Sob o manto da noite, a roça emerge. A fé oscila como uma vela na escuridão. O medo sussurra através das folhas farfalhantes. O destino se aproxima, uma sombra inescapável. No entanto, a esperança permanece. Uma brasa frágil a brilhar. A roça. Um palco para o grande drama da vida.